Você sabia que a Chiarato também produz retificadores reguladores para motores estacionários, com circuitos desenvolvidos especialmente para a necessidade de cada motor? Temos uma grande variedade de modelos e marcas. Caso você não encontre o que você necessita no nosso catálogo ou no nosso site, basta entrar em contato com a gente pelo nosso WhatsApp, que o nosso técnico fica à disposição para entender melhor a necessidade de cada um e fabricar de forma especial e personalizada. Nas imagens podemos ver opções para motor Honda, para Kubota, motor Saprissa, Branco, Toyama, Vulcan Trent e muitas outras opções.